Entrevista coreana com os desenvolvedores revela muita coisa sobre o Endgame Diablo e você não pode perder essas notícias, então. Fala galera, aqui tá no vídeo trazendo aqui muita novidade do que a gente tem aí nessas últimas semanas de novidades do Diablo 4, ok? Muita coisa interessante tá saindo de burburinha, desenvolvedores falando um pouquinho mais de uma coisa, depois vem falar outra coisinha no Twitter, então reuni todas essas informações num lugar só aqui pra vocês ficarem antenados aí com todas essas informações do novo Diablo 4, então deixa o like, subscribe e bora começar esse vídeo aí. Primeira coisa que eu devo ressaltar é que muitas dessas informações aí, dessa entrevista peculiar aqui de uma revista de jogos coreana, e eu já dou a realidade aqui pra vocês, é essa revista desenvolvedor, dois desenvolvedores importantes do jogo. O Joseph, que é o diretor associado do jogo, que também acho que é o diretor de arte, é o segundo cara mais importante do jogo. E a Kai Leng, que é Lead Game Producer. E eles dois, eu tenho quase certeza que eles não falam coreano. Então, provavelmente, eles responderam em inglês, houve uma tradução coreana, e agora eu tô traduzindo aqui no Google pro português de volta, ok? Eu conferi muitas dessas informações em inglês, muitas informações é a mesma coisa e temos algumas dúvidas, nuances técnicas que a gente não sabe ao certo se é isso ou não, mas tem muito conteúdo aqui interessante que eu não posso passar despercebido pra vocês de qualquer forma. E nesse vídeo a gente vai abordar muito mais assunto que apenas essa entrevista, beleza? Então bora começar essa entrevista aqui que o entrevistador já começa bomba, já metendo a bronca em cima dos desenvolvedores. Foi decepcionante que apenas um único tipo de estrutura de masmorra tenha sido revelado no aberto. Aí ele pergunta qual tipo de masmorra a gente vai ter no final do jogo. Aqui ele não fala muito do que a gente não já sabe, só uma coisinha muito interessante, né? Primeiro ele fala sobre as masmorras do pesadelo, que são as masmorras anciãs, sei lá, que ela se vai colocar um glifo que vai deixar ela mais difícil. Isso vai ter uma peculiaridade específica que até agora não me convenceu, né? Eles mostraram um videozinho, talvez não quiseram mostrar muita coisa, mas o cara falou: ah, coisa mais interessante que eu gostei que pode acontecer é que pode parecer um portal pro inferno e aparecer mais bicho. E eu falei: ah, tá, isso é mais bicho dentro da masmorra. Eu não achei nada muito surpreendente. Mas ele fala que tem uma masmorra especial onde você vai poder testar o poder do personagem e as habilidades se acumulou até um ponto específico. Eu não sei se isso aqui é um lenga-lenga de desenvolvedor ou é realmente uma masmorra que a gente vai testar o limite do nosso personagem. E essa masmorra, eles não têm um nome especial ainda pra essa aí, eles estão chamados de masmorra especial ou masmorra suprema. A gente já viu eles falando dessa masmorra em outros lugares, mas eles não revelaram até agora o que, que ela é de fato, provavelmente querendo segurar aí o suspense do endgame pra gente um pouco. Essas masmorras vão ser mais longas que as normais e as batalhas contra chefes também terá truques diferenciados. Essas masmorras também serão as masmorras que você vai ter que enfrentar no final do jogo, aparentemente, para liberar a primeira dificuldade do jogo, né? A primeira, entre aspas, né? Você começa com duas liberadas e vai liberar a terceira, no caso. Qual o tempo de estimado desde a criação do personagem até a conclusão da história principal e a entrada para o endgame do jogo? E aí o WoW e o Diablo 3 fizeram o conteúdo final começar nos níveis mais altos. Diablo 2, não. Onde o Diablo 4 vai estar, mais ou menos? Uma boa pergunta aqui do entrevistador. Aí o José falou, olha, normalmente você vai demorar pra concluir a missão principal, a história principal do jogo, umas 25 a 30 horas. E você vai terminar ela no nível 50. E aí no nível 50, mais ou menos, você começa o endgame do jogo. Então é praticamente mais ou menos a vibe do Diablo 2, né? Então o nível 100, aos poucos você vai chegando lá, né? E ele não responde exatamente quanto tempo vai demorar pra chegar no nível 100. Mas outra entrevista aqui, que eu já vou enfiar aqui no meio desse vídeo, fala uma informação muito interessante aqui. Cada passo de batalha, que vai vir a cada 3 meses, vai demorar cerca de 80 horas de tempo investido para completar o passe de batalha. O passe de batalha vai lembrar que vai ter um gratuito e vai ter um pago que você vai ter que pagar. E, teoricamente, é só skins que vem nele. E o que é interessante que eu tô trazendo agora essa informação é que para nivelar o personagem até nível 100, pode demorar um pouco mais que isso, dependendo como base você joga, né? Aparentemente, então, cada passe vai demorar 80 horas e para você bater no level 100 vai demorar umas 90 horas, talvez? Alguma coisa assim? Bem interessante isso aí, né? Que cada temporada você vai conseguir jogar um personagem com tranquilidade se você for um casual, né? Para um casual não vai ser tão fácil assim bater essas 80 horas, que se parar a pensar são 3 meses e é quase uma hora por dia. Isso é bastante coisa pra jogar todo dia. Obviamente, quando se fala dos jogadores que vão ter mais tempos, mais hardcore, 80 horas é o nada, né? Uma semana tem muito mais de 80 horas, dá pra fazer isso com tranquilidade? Vamos pra próxima pergunta aqui. Em Diablo 3, há um ciclo de conteúdo que você deve alternar entre fendas. Imagino que fendas anciãs, ele quer dizer aqui, e caça de recompensa, né? Ele tá falando de você tem esse ciclo de endgame que você fica fazendo um looping no Diablo 3, né? Se a gente vai saber, ou se a gente vai ter algo parecido no Diablo 4. E aí a Kaylee
Responde aqui que a gente vai ter algo parecido com isso. No endgame a gente vai ter a árvore dos sussurros. E isso aqui eu não sei como no endgame se vai liberar. Aparentemente você libera isso aqui fazendo missões do jogo. Então não é realmente no nível 50. Vai ser um pouco antes, talvez no ato 2, 3, 4, não sei. E essa árvore você vai completar quests que vão te dar recompensas. E não só isso, ela vai te dar também alguns selos que vão permitir a gente fazer as masmorras do pesadelo, que vão dar os sufixos diferentes para as masmorras do pesadelo. Então você vai fazer árvore, vai fazer quest e depois vai fazer a masmorra do pesadelo. E aqui a tradução falha por completo simplesmente, mas dá ao entender que ao completar essa masmorra do pesadelo, você vai ganhar também alguma coisa que vai te ajudar no seu tabuleiro do Paragon. Eu acho que ele tá se referindo a glifos aqui, né? Se você tentar ler aqui, você vê que não faz muito sentido. Eu imagino que ele tá falando de glifos. Os glifos você vai colocar no tabuleiro de Paragon, você vai ganhar, então, nessas masmorras do pesadelo. E também ela fala que vai ter conteúdos do endgame, como o Hellwave, que vai ser completamente independente. Você vai lá e faz, e o Hellwave vai ser o conteúdo que, do nada, em algum momento, num mapa, vai ser... Você vai ser... Não sei se vai marcar pra você alguma coisa assim, mas tudo vai ficar vermelho, o inferno vai adentrar aquele local, e os bichos vão ficar mais poderosos, e você vai ganhar um loot mais poderoso também. É possível trocar a essência de um item lendário? E que outros itens a gente vai poder trocar no endgame? Essa é uma pergunta muito interessante, porque até o momento que a gente sabia sobre troca, que poderia ser comercializado entre os jogadores, ia ser itens raros só, de interessante, né? Itens azuis também, que não são interessantes. E os itens raros, é dito, ainda não temos a confirmação absoluta, mas é dito que vão ser os melhores itens do jogo, de certa maneira, mas você vai ter que dropar os sufixos mais perfeitos possíveis e isso vai ser embaçado. Mas depois eu comento um pouco melhor sobre isso, mas ele responde aqui que a gente vai ter vários itens negociáveis que vai ser obtido no jogo final, incluindo itens de elixir, itens raros, que são os itens amarelo, e status lendários. Eu não sei se a tradução pega aqui, se esse status lendário está falando da essência, então... Vai poder trocar essência também, isso aí, mano. Então, tipo, só essa questão de incluindo vários itens negociados obtidos no jogo final me assusta, honestamente. Então vai poder trocar muita coisa, então vai ter um comércio de fato dentro do jogo. E se vai ter um comércio dentro do jogo, vai liberar o pay to win aí por fora do mercado, com toda certeza aí. Vai ter sitezinhos vendendo reagentes específicos aí que a gente vai poder comprar pra deixar o nosso personagem mais forte, né? Vai ter reagentes chatos de farmar, aparentemente, que dropam só em World Boss, que vai ter drop semanal. E aí esses reagentes você vai poder, por exemplo, colocar um soquete dentro de um item. Esses reagentes vão ser raros se você quer botar sockets em... dentro de um item lendário, coisa do gênero. Então, se isso tudo é negociável, com certeza vai ter site vendendo essas coisas. E sites também criando esses comércios, né? Pra você poder anunciar nesses sites aí o que você quer trocar e trocar igual você faz no Diablo 2, praticamente. Interessante. Nada contra, nada a favor, seguimos. E aí a gente chega uma pergunta aqui sobre taxa de obtenção de itens. É que ele já comenta aqui na pergunta, que talvez algumas pessoas não sabem ainda, mas o Closed Beta e no Open Beta que a gente jogou, a taxa de obtenção de itens estava maior do que o normal. E a gente sabe que vai ser menor dentro do jogo. Você não vai pegar tanto lendário igual você pegou no Open Beta, não. E ele pergunta aqui, qual é a taxa de queda de itens de conjuntos e itens únicos? E aí o José fala que os itens únicos vão ser muito raros, porque eles, teoricamente, são seus itens mais poderosos do jogo. São itens lendários muito fortes, com aspectos lendários muito únicos, diferentes, que você não encontra em masmorras e em itens lendários. Então eles realmente vão ser raros de dropar. E ele comenta também que os itens de sets, eles ainda não estão trabalhando em cima deles. Por enquanto, eles têm planos futuros de colocar itens de sets, mas por enquanto ainda não. É que eu tô deixando aqui pra você... quiser pausar e dar uma olhada nos itens únicos. E aqui eu posso comentar sobre os itens raros, né? Que por que os itens amarelos vão ser os mais fortes, teoricamente? Porque, teoricamente, você pode... Eu não sei se os itens únicos, você também vai poder tirar o aspecto dele lendário e colocar em outro item igual você faz os itens lendários, eu imagino que sim. Mas os itens raros amarelos, eles vão ter 5 sufixos no endgames. E todos os itens lendários e únicos vão ter 4. Então você vai poder ter 5 status diferentes do amarelo, mais o sufixo lendário e mais o soquete como possibilidade. Então por isso aí os itens amarelos possivelmente são os seus mais fortes do jogo. Mas isso só saindo do jogo pra ter a certeza absoluta. Talvez os sufixos dos lendários sejam muito melhores, apesar de ser 4, são muito mais poderosos que os itens amarelos e vai valer mais a pena usar os itens únicos. Próxima pergunta aqui sobre planos de ajustar o custo de definição de habilidade, né? Que quem tá acompanhando muitas notícias dentro das comunidades já ouvi muito sobre isso aqui, né? Que lá atrás o desenvolvedor falou uma coisa bem absurda que ninguém gostou muito, que foi que você resetar seu personagem quando tiver
um nível muito alto, vai custar muito dinheiro. Vai ser mais fácil você criar um novo personagem. E a maioria da comunidade não gostou muito disso. Porque, mano, você criar um outro personagem só pra testar uma coisa diferente, ou você dropou uma coisa diferente e quer testar aquilo sem criar outro personagem, não faz muito sentido, né? Não parece muito saudável, simplesmente. E ao testar o beta, a gente viu que até o nível 25, pelo menos, estava bem razoável resetar, não tinha muito problema. E agora eles já confirmaram algumas vezes que vai ser custoso, sim, no nível 100, você resetar tudo. Mas se você tá usando seu dinheiro com maneira, com certa sabedoria, você vai conseguir resetar no nível 100. Não vai ser algo absurdo assim, mas vai custar caro. E eles dizem que isso aí, mano, eles estão sempre ouvindo feedback e vai continuar a investigar e modificar se achar necessário, porque é um jogo online, né? Então você pode colocar um patch e resolver esses problemas. Aqui outra pergunta muito interessante é que o entrevistador pergunta que é muito normal nesses jogos, né? Patch of Exile é um bom exemplo disso aí, que aos poucos o jogo vai inserindo um novo sistema, que vai deixando o jogo mais interessante, mais aprofundado, mas se torna uma barreira para novos usuários, né? Você começa a jogar Patch of Exile hoje e fala, caramba, tem 20 mil coisas que eu tenho que aprender. E como é que eles vão abordar isso em Diablo 4? E ele diz que, a princípio, o que eles estão planejando para as temporadas, que vão vir a cada 3 meses, novas temporadas, são mecânicas únicas de cada temporada. Então, tipo, a primeira vai ter uma mecânica X e a segunda temporada vai deixar de usar essa mecânica X e vai usar a mecânica Y. E eles vão ter quests introdutórias, tranquilas, pro jogador se acostumar com a mecânica nova dentro da temporada. Mas existe sim a possibilidade deles sim usarem uma mecânica de novo em outra temporada, né? A mecânica X que foi usada na primeira talvez apareça daqui 3 temporadas junto com outra mecânica. Isso é coisa de teste, né? Tipo, se a mecânica é muito interessante, o pessoal gosta, vira isso, né? A gente acaba introduzindo ao jogo, isso é normal dentro dos desenvolvedores. Mas eles vão se atentar para isso tudo não se tornar uma barreira para novos jogadores não se frustrar com a complexidade dentro do jogo. É uma perguntinha bem específica aqui sobre druida, perguntando que no Diablo 2 você podia se transformar em lobo e ficar para sempre. Vai ter alguma coisa sobre isso dentro do jogo? E essa aí, quem segue o Tadeu já sabia dessa resposta. Aí. Ele fala que sim, vai ter itens que vai permitir você ficar na forma de druida pra sempre. E no meu vídeo, que vou deixar o izinho pra quem quiser ver esse vídeo aqui, né? Que teve um vazamento dos únicos. E aí o druida vai ter armaduras que vai permitir você ficar na sua forma de lobo pra sempre. E a armadura que vai deixar você na sua forma de urso pra sempre. E aqui a gente entra em perguntas do PVP aqui, perguntando sobre como vai ser mais impactante aí no PVP. Itens extremamente poderosos ou habilidades do jogador? E aqui eu acho que ele comenta um fator bem interessante aqui, que pelo sistema de níveis do mundo que a gente tem, que algumas pessoas até estranharam, que viu que tava no nível 15, tava matando monstros, chegava um cara nível 2 e parecia que tava dando menos um dano que você, né? O mundo vai ter um sistema de equilíbrio de dano. E isso vai ser aplicado também no PVP. Eu não sei como isso vai ser aplicado, mas se você tiver nível 50 e enfrentar um cara nível 30, ao meu entender, você ainda vai estar relativamente equilibrado com ele. Provavelmente você vai estar mais forte porque você tem mais conteúdo de endgame do que ele. Imagino, especulo eu. Mas aqui ele responde que ambos vão ser importantes, tanto itens quanto habilidade do jogador. Ele comenta que os itens vão ser meio que balanceados para o PVP de certa maneira, mas ainda assim vão impactar sim, obviamente, no PVP. E você ser bom no jogo vai impactar muito, porque o PVP vai se resumir você saber escapar das habilidades do oponente enquanto bate nele. E ele comenta que você saber fazer builds muito quebradas vai impactar também na sua força. E aí a próxima pergunta, continuando de PVP, né, sobre a preocupação de ter no PVP one hit kill, né? Aquele cara que chega com uma magia, dá 80 mil de dano igual o Bárbaro tá fazendo no nível 25 e desaparece um cara. Isso vai acontecer no PVP? E futuramente a gente vai ter itens que vão ser divididos os aspectos dele para PvE e para PvP, para equilibrar esse tipo de coisa. E aí o José fala que, mano, eles estão tentando ao máximo evitar que isso aconteça de você matar uma pessoa com um hit apenas. Ele não explica exatamente como ele quer evitar isso de fato, mas eles estão tentando evitar, né? Deve ter algum sistema matemático ali na zona de PvP. Talvez tenha um limiar de dano máximo nos jogadores, né? Tipo, você não pode tomar mais de 33% de dano da sua vida de uma vez só. Não sei se eles colocam alguma coisa assim, que é que eles não estão especificando de fato, né? Porque me assusta, porque Diablo, mano, todo Diablo a gente mexe com números quebrados. Todos. Sem exceção, todo jogo tem números quebrados. E a gente teve, mano, no nível 25, que é menos um quarto do jogo, vamos dizer, porque no endgame vai ter tanto mais coisa, que teve uma build Barbie que tava dando muito dano. Tem esse vídeo aqui desse cara, assim, dá 360 mil de dano, olha aqui. Plau, vocês viram? 360 mil de dano, mano.
Isso deve matar o World Boss em um hit só. Eu especulo. Não, não acho que não é pra tanto assim. Mas deve tirar metade da vida do World Boss. Isso é muito dano. Então como é que eles vão limitar essas coisas no PvP? Eu não tenho ideia, simplesmente. Mas ele comenta aqui que o conteúdo do PvP do Diablo 4 é pra bate e não pra honra. Não vai ser equilibrado. Eles já estão certos disso porque, mano, o foco do jogo é PvE. Então equilibrar o PvP é, mano, muito difícil. É muito difícil. E, mano, quem acha que isso é fácil... É, lelê das ideias, é muito difícil. Ele tem que remodelar o jogo inteiro. Eles praticamente vão ter que, em toda a mecânica do jogo, colocar uma segunda mecânica para PvP. Senão pode quebrar, simplesmente, né? E eles falam que eles não têm planos, por enquanto, de mudar itens ou atributos para PvP apenas. É fazer uma coisa PvE e fazer outra coisa PvP. A próxima pergunta sobre o tabuleiro de Paragon. Como ele pode ser tão diferente assim? E aí que eu respondo, praticamente, que eles estão falando aqui, sobre como o sistema de tabuleiro, o seu sistema tem a tendência a ser algo completamente diferente, porque ele não é um sistema simétrico. Primeiro você tem a decisão de você escolher qual tabuleiro você quer encaixar na ordem específica que você quer encaixar. E segundo, você tem a decisão de girar eles, né? Isso aqui, ó, uma build que eu tô fazendo aqui aleatória, tio. Olha como é que fica. Olha como vai ficando aqui, ó. Esses vermelhos aqui é o que eu gastei ponto aqui. Então vai ter tabuleiros que você pode simplesmente vir aqui e pegar o sufixo mais importante, que é o sufixo lendário, e não pegar mais nada dele. E porque vai ter muitos itens, sufixos amarelos que são muito fortes também, e você fala, não vale a pena investir muito ponto nesse, mas é melhor investir em amarelos de outro tabuleiro como esse aqui, que eu investi um monte de ponto amarelo aqui. Então, e aí você pode desse aqui, que você investiu muito ponto amarelo, e o lendário tava muito no meio, você pega esse aqui como base e vai pra esquerda depois, você pode encaixar depois outro tabuleiro aqui, aqui ó. Encaixei outro tabuleiro aqui, ó, então eu posso simplesmente continuar aqui que eu tava pegando ponto, né? Como tem um glifo aqui no meio, eu posso pegar um monte de ponto aqui no meio e depois ir pra aqui pra direita e pronto, eu tenho outro tabuleiro encaixado aqui na direita, exatamente. Então, tudo vai ser muito caótico, vai ser uma ideia muito maluca isso aqui e é muito difícil as pessoas fazerem coisas iguais, pra não dizer impossível, porque você... Eu não sei, eu não sou matemático. Eu ia falar bilhões de possibilidades aqui, eu não sei se tem bilhões. Eu acho que tem bilhões de possibilidades, se não trilhões isso aqui. A gente só vai ter tabuleiros iguais com guias de YouTube, que inclusive eu vou fazer aqui pra vocês com toda certeza. Aí uma pergunta bombástica aqui que muita gente queria saber sobre isso aqui e tava encucado sobre isso, que o entrevistador pergunta sobre os hard reset a cada temporada nova que você vai criar um novo personagem. Vai ser tudo resetado? Vai ter que fazer tudo do zero de novo? E a resposta principal do Joseph aqui praticamente é sim, só que altares de Lilith não são inclusos no reset, e essa é uma grande preocupação, que os altares de Lilith é uma coisa que você tem que buscar no mapa, tem várias espalhadas no mundo, ia ser um saco você ir um pontinho da altar de Lilith específico atrás do outro pra pegar ela de novo, ia ser um saco todo personagem fazer isso. Então os altares de Lilith não vão ser incluídos no reset. Então isso aí, mano, agrada, eu acho que todo jogador que tava preocupado com isso aí. E a gente termina a entrevista aqui, mas ainda a gente tem outras coisas pra apontar aqui nesse vídeo, né, que a gente teve uma notícia que bombou bastante falando sobre cada temporada nova, cada 3 meses, o Diablo vai receber muito conteúdo, incluindo nova história a cada 3 meses. Essa notícia rodou muito as comunidades do Diablo, falando sobre novas mecânicas e game features novos. Mas o que chocou mesmo foi nova história a cada 3 meses. E isso aqui, muita gente ficou feliz. Isso aí falou, nossa, eles vão entregar nova história a cada 3 meses? Mas aí, no Twitter, um dos desenvolvedores do jogo, um moderador importante do jogo, o Rod, já falou aqui, mano, calma lá, galera, calma lá, foi interpretado errado isso aí. As novas histórias que o Joe, que foi entrevistado aqui nessa notícia, se referia, eram, na verdade, novas histórias que providenciam contextos para novas mecânicas da temporada, que foi aquela coisa que eu comentei na entrevista coreana lá, que vai ter, tipo, um NPC falando, ah, faz tal coisa aqui pra mim, aí você vai fazer tal coisa, você vai liberar uma mecânica nova dentro do personagem, né? Essa vai ser a nova história, né? Não vai ser uma nova história, de fato, ela não vai ser uma nova campanha. Então, muito importante essa informação aí, né, pra gente acertar nossas expectativas, colocar lá em cima. E a última coisa que quero colocar aqui, que é uma coisa bem pequena, mas para historiadores da lore, eu achei muito curioso, que no Twitter oficial do Diablo, eles finalmente revelaram o ano que Diablo 4 acontece de fato. São 50 anos depois do Diablo 3, a expansão. 50 anos depois que Mataiel é morto. E aí, ainda tem muita dúvida nessa história, né? O que aconteceu com o céu, com o inferno, o que aconteceu com o Nephalem, o que aconteceu com o Tirael, ele morreu também, não sei, não sabemos quem morreu nessa história e tudo. Espero
que seja expandida aí no Diablo 4 assim que sair o jogo, né? Então, vamos ficando por aqui, moçada. Espero que vocês tenham curtido essas notícias. Curtiu? Deixa um like e subscreve aí pra fortalecer o canal do Tadeu. Vamos ficando por aqui. Um abraço pra vocês todos. E... até mais!